E essa tem um bordadinho. Embora já seja também uma. O Getúlio é um artista daqui, ele usa tudo reciclado, tudo de sucata. Deixa eu até botar isso aqui certo. Se você for lá na delegacia. No... Esse aqui é o freio no trilho, que é o freio magnético. Ele é um freio que ele é acionado através de uma bobina. Para agora lá, tá? Tá, vou tirar pra lá. Aqui é a tração, quatro pontos de tração. Quatro pontos de freio elétrico, e esse aqui pelo pneumático, o freio pneumático, tá? E aqui? Aqui mais um freio pneumático, mas de uma forma de... Lá atrás resolveram que o Brasil ia caminhar para o rodoviarismo, né, que ia apostar em carro, e mais carro, e mais carro, e cidade e carro não funcionam, né? Então, a gente começa a oferecer um transporte de qualidade na cidade do Rio, e isso vai permitir que as pessoas possam deixar o carro em casa. Família. Todo mundo em casa, mano. Eu furto. É. Todos os condutores, todo o pessoal do time de condutores está sendo treinado insistentemente, tanto no nosso simulador quanto tratamentos práticos, né? Para todo tipo de situação de emergência. Né? Mais uma vez, vai ter um trabalho grande de talvez deslocar a equipe de agentes de segurança ou, dependendo da intensidade do incêndio, né, deslocar, chamar o corpo de bombeiros. Solicitando que vá direto, aí o caso outro... Dá paradinha que você vai. Ok. Não vai deixar, ele está passando direto, é isso que eu estou falando. Só que como o dia lá não está rodando ali, vamos rodar. Vamos
Isso é João do Rio.